Na sessão desta terça-feira, os parlamentares analisaram uma mensagem do governo que internaliza no estado do Rio o convênio ICMS que prorroga até 31 de dezembro deste ano a isenção do imposto para operações com equipamentos e insumos destinados à prestação de serviços de saúde, como catéteres, oxigenadores e diversos outros materiais. O mesmo convênio também prorroga até o dia 30 de abril de 2026 incentivos fiscais concedidos a outros 60 setores da economia fluminense. A proposta do Poder Executivo, por fim, prorroga até dezembro de 2026 a concessão de crédito outorgado de ICMS destinado à aplicação de investimentos em infraestrutura. A mensagem, que tramitou em regime de urgência, recebeu 7 emendas e retorna às comissões. A Secretaria de Fazenda vem regularizando todas essas situações. Então ela está internalizando esses convênios, que são convênios antigos e que têm prazos de extinção distintos, 2024 e 2026. Eu produzi muitas emendas, porque o caput, o artigo 1º, o artigo 2º, não estão muito claros em relação de que estão falando benefício de infraestrutura. Um deles não é de infraestrutura, é equipamentos de saúde. Então isso tem que ficar claro nos dispositivos. E no mérito, eu serei contrário. Por quê? Porque desde que nós assinamos o regime de recuperação fiscal, na lei complementar federal que rege a matéria, dizia que a gente devia ter como meta reduzir os benefícios fiscais em 20 pontos percentuais. E a gente faz só aumentar. Empresas que prestam serviços por aplicativo no estado do Rio podem ser obrigadas a manter um canal de atendimento por telefone. A iniciativa é assinada pela deputada Franciane Mota e prevê que esse canal de atendimento ao consumidor fique disponível 24 horas por dia. O projeto também estabelece um prazo de 120 dias para adequação das empresas e multa para quem descumprir a medida. O projeto, aprovado em segunda discussão, depende agora da sanção do governador para virar lei. Quando ocorre algum problema, você não sabe a quem recorrer, onde reclamar, não tem um telefone, não tem uma central de atendimento. Então, é visando isso. Agora tem que ter um lugar, né, uma central de atendimento, como vários órgãos têm, para que as pessoas liguem fazendo sua reclamação, ou via internet, ou telefone, porque tem muitas pessoas idosas, né? E aí, de repente, não tem muita ligação, né, com a internet, exatamente. Então, telefone também, para poder facilitar essas queixas aí, essas pessoas que ficam insatisfeitas com alguma coisa. Também foi aprovado em segunda discussão o projeto apresentado pelo deputado Márcio Canella, que proíbe que bancos, estabelecimentos comerciais e prestadores de serviço do Estado cobrem taxas extras dos clientes para a emissão e envio de boletos bancários e carnês de pagamento. O projeto agora segue para a sanção ou veto do governador. Já o deputado Samuel Malafaia apresentou proposta para que o governo do estado seja autorizado a celebrar convênio com o Exército Brasileiro para aproveitar os excedentes do alistamento militar obrigatório no Corpo de Bombeiros do estado. Segundo o texto, quem não for aproveitado pelo Exército pode ser engajado no Corpo de Bombeiros para prestar o serviço militar obrigatório por 1 ano. Caberá à própria corporação estabelecer os critérios para o aproveitamento desses jovens. O texto aprovado retorna para mais uma discussão em plenário. Ele não vai ser funcionário, não vai ter salário, né? É como se fosse no quartel. Passado 1 ano, ele sai com o certificado de reservista dele, aprovado pelo Exército, que é um acordo que vai ter, e ele aprendeu alguma coisa, porque no bombeiro ele aprende primeiro socorro, não fica, né, à toa, aprende também noções sobre incêndio e também para salvar vidas no mar. Então, sai uma pessoa que pode, inclusive, escolher fazer a prova depois e se tornar um bombeiro. O deputado Daniel Librelon apresentou proposta para instituir no Rio a política estadual de redução de mortes e acidentes de trânsito. A medida tem por objetivo estabelecer metas que, ao final de 10 anos, possam reduzir os índices de mortalidade pela metade.
Segundo o texto, caberá ao Conselho Estadual de Trânsito, o CETRAN-RJ, e aos demais órgãos de trânsito estaduais fixar as metas e realizar o mapeamento dos atuais índices de acidentados. A política, segundo o parlamentar, deve servir como ferramenta estatística para o melhor planejamento de ações de prevenção, fiscalização e de suporte. O projeto aprovado retorna ao plenário para a segunda discussão. Sites, aplicativos e demais portais eletrônicos que realizam a comercialização de ingressos dos eventos que são realizados aqui no estado do Rio de Janeiro devem passar a divulgar o número de ingressos e a disponibilidade de cada lote de vendas. A proposta apresentada pelo deputado Rodrigo Amorim é fundamentada no Código de Defesa do Consumidor. O projeto aprovado em primeira discussão vai precisar passar mais uma vez aqui pelo plenário. O governo do estado pode ser autorizado por intermédio da Secretaria de Saúde a disponibilizar à população remédios anticoagulantes para o tratamento de prevenção de acidente vascular isquêmico, fibrilação atrial, profilaxia e tratamentos de fenômenos trombóticos venosos. A proposta apresentada pelo deputado Dr. Deodato prevê que o próprio Poder Executivo estabeleça as normas, diretrizes e o cadastro dos pacientes já diagnosticados, aptos a receberem os medicamentos. A matéria aprovada retorna ao plenário para a segunda discussão. Principalmente a Xabana, porque ele é um anticoagulante e com isso vai evitar a trombose dos pacientes no pós-operatório. Então é muito importante que seja aprovado esse projeto, que eu tenho certeza que vai salvar muitas vidas. A deputada Marta Rocha apresentou proposta que assegura aos recém-nascidos nas unidades de saúde do estado o direito à realização de teste para diagnóstico de malformações congênitas de fissura lábio-palatal. Segundo o texto, o exame poderá ser realizado no pré-natal ou logo após o nascimento na sala de parto. Casos identificados devem ser encaminhados para acompanhamento e procedimentos cirúrgicos corretivos nas unidades de referência de atendimento a fissurados. O texto aprovado retorna para a segunda discussão em plenário. E o Rio de Janeiro pode ter um programa de saúde voltado ao trabalhador do trânsito, o PROSAT, com o objetivo de minimizar os efeitos do estresse, melhorar as condições de trabalho e reduzir a violência e agressividade na rotina do trânsito. Idealizado pelo deputado Anderson Moraes, o programa deve focar nos profissionais que atuam na condução de passageiros. Além de campanhas de conscientização junto à população para estimular a cordialidade com esses profissionais, o programa deve contar com atendimento psicológico e assistência religiosa aos motoristas. O texto recebeu duas emendas e retorna para análise das comissões. Não tem nada melhor do que num programa desse nós tirarmos, né, os trabalhadores dessa exposição. Quanto menos trânsito eles ficarem, melhor para eles, sem dúvida nenhuma. Muito em breve nós teremos um programa que de fato cuide dos trabalhadores que vivem aí a transportar toda a população, não só da capital do Rio de Janeiro, mas de todo o estado.